Boa tarde, gente, tudo bem? Eu sou o Pedro Torres, sou do Collab, trabalho lá junto com a Samara Rezende, minha colega. A gente está um pouco para contar, a gente, na verdade, vai contar um pouco do Collab, da experiência do Collab enquanto startup e aplicativo de gestão pública, barra engajamento cidadão, barra promoção de cidadania. E aí depois a gente vai contar um pouco como foi a experiência do Collab no Lab Cidadania lá na cidade de Miraí, no interior de Minas, né? Então, a gente tem essa proposta, a gente vai trazer um pouco a gamificação que a gente trouxe para o Collab, para o aplicativo, para mostrar um pouco para os cidadãos como a gente aprender sobre educação política pode ser algo um pouco mais leve, mas a gente também vai falar um pouquinho do Collab antes. Então, boa tarde para todo mundo, queria agradecer a todo mundo que está aqui, na verdade, e aí eu vou passar a palavra para a Samara. Boa tarde, pessoal. Meu nome é Samara. Eu trabalho no Collab também, com a parte de educação política. E fico muito feliz de estar aqui, poder contar com vocês sobre como foi o nosso projeto em Miraí, como foi essa experiência muito boa do Lab Cidadania e como isso traz reflexões para a gente, né, no nosso futuro, na nossa democracia. Então, fiquem à vontade. A gente vai compartilhar alguns links aí no final para vocês interagirem, participarem. Mas é isso, estamos à disposição aqui. Obrigada. Eu estou lendo também os comentários no YouTube, então se vocês comentarem alguma coisa, eu vou tentar trazer para cá. Eu acho que tem um pequeno delay, então talvez perca um pouco o ritmo, mas se vocês tiverem uma dúvida ou outra, acho que a gente consegue tentar responder também. Então fique à vontade. E aí seria legal se todo mundo dissesse de onde veio e o que que é democracia para você em uma palavra lá no YouTube, que eu acho bacana. Daqui eu começo. Eu sou Pedro Torres, eu venho do Rio de Janeiro. Eu trabalho no Collab desde 2018 e democracia, para mim, é a coisa mais importante que a gente tem no país hoje. Uma palavra, Pedro. Desculpa. Eu sou de Juiz de Fora, Minas Gerais, e democracia para mim é diversidade. Vieram muitas palavras na cabeça, mas acho que essa representa bem tudo que um pouco do que ela é na nossa vida, né? Então tá, eu vou começar compartilhando os slides com vocês da nossa apresentação. Então vamos. Foi, está funcionando. Boa. O Collab, ele é uma premiada startup de engajamento cidadão e inovação para governos. Então, o Collab, ele foi fundado lá atrás, já tem fazendo 7 anos agora, 2013 ali. E aí ele nasce num contexto onde a gente entendia que os cidadãos não tinham um caminho muito claro para se comunicar com o governo, ao mesmo tempo que os governos também não tinham esse caminho claro para abertura para o cidadão participar da gestão pública. Então a gente nasce com esse objetivo, grande objetivo de fazer uma ponte entre o governo e o cidadão, fornecendo para o cidadão um aplicativo de celular, uma rede social para a cidadania, para a promoção da cidadania, e para o governo a gente faz um sistema, a gente trabalha com metodologia, a gente acredita que trabalhando junto com o governo a gente consegue fomentar essa ponte e destravar esses cadeados que impedem essa comunicação de maneira fluida. Aí, olhando um pouco mais para o lado do cidadão, hoje, que eu acho que é mais legal a gente falar, porque esse projeto tem tudo a ver com isso, com cidadania, com educação política, com facilitação, com gamificação. Para o lado do cidadão, a gente fez um aplicativo de celular super simples. Não sei se vocês têm o Collab instalado no seu celular, se não tiverem, já fica o convite para baixar na loja de aplicativos, é gratuito. E aí o cidadão ele pode participar tanto de processos de tomada de decisão, então consultas públicas, basicamente. A gente tem alguns exemplos de consulta pública, mas desde as consultas mais simples, como por exemplo, qual é a banda que vai tocar no festival da cidade, isso aconteceu lá em Campinas, como o orçamento participativo que aconteceu no ano passado em Juiz de Fora. Então isso facilita porque traz legitimidade para o setor público, a gente expande essa decisão que antes era tomada dentro do gabinete da prefeitura. A gente traz isso para que os cidadãos validem essa decisão e tragam legitimidade, né, para esse processo decisório.
e a gente consegue também fazer com que a democracia seja expandida para além do voto de 4 em 4 anos, né? A gente vota de 4 em 4 anos, na verdade, 2 em 2, contando com todas as eleições, mas como a gente consegue fazer com que a gente participe cada vez mais das decisões da gestão pública. Então, isso tudo é possível fazer dentro do aplicativo. Ao mesmo tempo, existe toda uma lógica de missões voltadas para a cidadania. Então, agora, por exemplo, no meio da pandemia, a gente criou uma missão que era use máscara, para estimular as pessoas a usarem máscara, para que as pessoas compartilhassem fotos usando máscara, porque a gente acredita que a cidadania ativa se faz com a participação das pessoas. E a gente acredita muito no canal de resolução de problemas, né? Então, o cidadão ele consegue resolver seus problemas através do celular. Então, nas cidades que usam o Collab como plataforma de gestão de demanda e como plataforma de metodologia e tudo mais, os munícipes, os cidadãos e as cidadãs podem fazer publicações de problemas das suas cidades, voltados principalmente para o lado de zeladoria urbana, e terem esses problemas resolvidos pela prefeitura, tudo através do aplicativo. Então, a gente faz com que esse caminho seja completo, tanto de processo de participação até a resolução do problema da vida da pessoa, e a gente consegue trazer isso tudo através do Collab de uma forma gamificada, mais leve, mais tranquila ali. Ao mesmo tempo, agora, com o Lab Cidadania, a gente trouxe, quer explorar cada vez mais, na verdade, o Collab como uma plataforma de educação também para as pessoas. A gente via lá atrás, quando o Collab foi lançado, e anos depois, que o Collab ele era, por si só, uma plataforma de educação política, porque as pessoas, muitas vezes, entravam no Collab lá atrás de maneira muito reativa com a prefeitura, fazendo... Ela fazia com que esse processo seja mais leve, mais tranquilo. E aí, voltando, acho que deu uma travadinha de leve, então vou voltar rapidinho. Voltando para a parte que a gente está querendo trabalhar cada vez mais com educação política dentro do Collab. A gente percebia que o Collab, por si só, era uma plataforma que trazia um pouco esse conceito de educação política, apesar da gente nunca ter trabalhado isso com conteúdo de forma bem estruturada, que nem a gente fez no Lab Cidadania agora. Mas a gente via que as pessoas que chegavam para se comunicar com as prefeituras lá atrás, elas chegavam de uma maneira muito mais reativa e elas saíam, depois de anos nessa comunicação, entendendo que tem uma pessoa ali na prefeitura trabalhando e atendendo ela, que aquela pessoa muitas das vezes não tem culpa, que a burocracia ela é um mal, mas é um mal necessário, que é para defender os gastos públicos e o serviço público como todo. Então, a gente quis explorar isso de forma um pouco mais aprofundada agora no Lab Cidadania. Então, a gente trouxe esses conteúdos de educação política e cidadania para dentro do aplicativo, e aí da maneira que a gente acredita, que é uma maneira gamificada, uma maneira leve, e aí isso faz com que o aplicativo ele seja não só mais uma ferramenta de participação e de resolução de demandas de serviços dos cidadãos e das cidadãs, mas ele também seja um aplicativo que fortalece a cultura democrática, que fortalece todo esse campo da cidadania, que fomenta a participação política e não só mais a participação dentro do processo de decisão dentro de uma prefeitura específica, mas a participação política como um todo, e ele traz esse senso de pertencimento e colaboração entre os usuários. Então, essa é uma imagem, por exemplo, de avaliações da loja da loja de aplicativos do Collab lá. Então, tem cidadãos ali que entendem que o Collab já se tornou isso, que é uma plataforma para fomentar a cultura democrática e para fortalecer a cidadania. Pode passar. E aí, indo um pouco mais específico, acho que eu vou deixar a Samara falar agora, que eu já falei muito, a gente trouxe tudo isso para o Lab Cidadania através da jornada do cidadão. Então, como a gente faz uma jornada clara, que a pessoa entre no Collab e percorra um caminho muito claro e que consiga sair nesse funil de aprendizado um cidadão com mais conteúdo, com mais bagagem sobre educação política. E aí a Samara vai contar um pouco como foi esse processo lá em Miraí. É isso, gente. Como o Pedro falou, essa foi a primeira vez que teve uma atividade no aplicativo voltada exclusivamente para o cidadão. Então, antes sempre tinha um vínculo, né, ou com a prefeitura, né, ou com o órgão público que recebia essas demandas de zeladoria, ou tinha alguma empresa, né, que também se beneficia dessa questão de zeladoria, de rastreio de demandas.
E dessa vez era o foco era exclusivamente o cidadão, né? O engajamento do cidadão no aplicativo, que já tinha, né, uma jornada gamificada, de missões, atividades para serem feitas. E agora a gente resolveu incluir essa parte de educação política, né? E como principal, os principais objetivos do projeto eram aumentar o interesse da população por política, cidadania e participação. Então, a gente sabe que é um assunto muito importante. Eu acho que a maioria das pessoas tem consciência de como deveria isso ser ensinado nas escolas, né? Como já foi discutido aqui nos outros dias do evento, principalmente com o professor Humberto Dantas e o Diego Calegari do Politize, e que a gente vê a importância de usar a educação política, né, para empoderamento do cidadão, né, aumento da consciência e do engajamento na política. Então, o aumento do conhecimento, além disso, né, como objetivo, aumentar o conhecimento sobre sistema eleitoral e político, né, e aproveitando aí que a gente está num ano de eleição, assim, é essencial aumentar o engajamento do cidadão nas eleições, e não só um engajamento de formal de voto, né, uma participação formal, mas também de um voto mais consciente, mais ativo, que essa participação vá além, né, das urnas, além da eleição, que ela se contribua para melhorias na cidade, na comunidade de todo mundo, que nada mais é do que fortalecer a cultura democrática, né? Eu acho que como um resumo de tudo isso, assim, um objetivo principal do projeto era fortalecer essa cultura, no sentido de que é uma prática reiterada que as pessoas têm que cumprir sempre, então assim, não se esgota no voto, né, numa eleição, mas que faz parte de uma cultura, de um hábito, né, e democrática, por respeito, né, aos valores democráticos, às diversidades, tolerâncias. Então, a gente não teve, né, nenhuma bandeira assim partidária, defendendo nenhum candidato, a gente está falando simplesmente assim de questões sobre o funcionamento do nosso estado, a valorização da nossa democracia, como que são divididas as competências entre os órgãos, como que o cidadão pode participar mais. Isso a gente vai ver mais para frente, né? No início do projeto a gente recebeu um relatório sobre Miraí, que foi, né, a nossa cidade escolhida. Miraí é um município com cerca de 14 mil habitantes no interior, na zona mata, da mata de Minas Gerais, em que tem uma participação formal muito grande, né? Eu acho que assim pega um típico contexto de cidade, vamos dizer, se eu posso dizer, cidade pequena, né? Em que tem um contexto político local muito acirrado, muito polarizado, e até violento. Né? E que então assim os índices de participação formal eram altos já. As pessoas já assim que completam 16 anos, elas tiram o título de eleitor, porque muitos conhecidos, parentes são candidatos e a família se envolve ativamente na política. Mas não tinha um conhecimento sobre esse funcionamento, o conhecimento era baixo, né? A questão da cultura democrática, o quanto que as pessoas se organizavam, né, em associações para fazer mudanças no cotidiano delas, o nível de conhecimento sobre o funcionamento das instituições. Então, assim, isso ficava aquém do esperado nos índices. E aí, até aproveitando, né, o mesmo relatório feito pelo Instituto Civis, nesse caso, na cidade de São Paulo, que traz uma informação, assim, muito importante. Assim, a gente já pode até dizer que é óbvia, mas na prática ela não se consolida, né? Que conhecimento e participação política são cruciais para o processo democrático. É claro, só depois que as pessoas entendem o quanto que elas podem contribuir, qual que é a função de cada pessoa, de cada órgão, que elas têm consciência de quem elas devem demandar para determinada situação. Isso é uma coisa que a gente vê no aplicativo do Colab também, né? Como as demandas, no caso de zeladoria, são recebidas pelo aplicativo, encaminhadas para o setor responsável. Então, muitas vezes o cidadão está reclamando no legislativo, sendo que é uma função do executivo, enfim. E uma outra questão que é aumento na frequência de todos os tipos de participação quando os cidadãos são capazes de nomear corretamente pelo menos uma instituição política. Então, assim, um pouquinho de conhecimento, a gente vê um retorno muito grande na participação dos cidadãos. E aqui um pouco mais de fundamentação do que a gente usa assim no Colab, tanto para a questão da gamificação no aplicativo, né, de que como que utilizar o aplicativo como uma ferramenta gamificada,
incluir questão de recompensa dos usuários, de ranking, né, das melhores pontuações na cidade ou no país, como que isso facilita para o engajamento das pessoas, para o envolvimento das pessoas, né, que deixam de ver aquilo como uma obrigação ou como uma coisa chata, né, e passam a ver isso como uma coisa mais atrativa, como um jogo, uma coisa mais divertida. Então, isso é um pouco da fundamentação interna que a gente usa até para gamificação. E os benefícios, né, de gerar novas ideias, iniciativas, a gente vê que as pessoas podem colaborar, interagir dentro da plataforma. E mais uma referência aí, né, ao relatório do Instituto Civis, é que 68,1% das pessoas, né, no caso dos paulistanos, que já fizeram cursos sobre o funcionamento do sistema político brasileiro, assim, exatamente isso que a gente estava levando, discordam totalmente na flexibilização da democracia, ou seja, eles valorizam mais, eles reconhecem a importância desses valores democráticos e estão mais dispostos a lutar por isso, a defender esses valores. Então, pensando nisso, a gente criou, né, a Jornada do Cidadão no Collab, juntando um pouco a questão da gamificação, né, transformar isso num jogo de pergunta e resposta, num quiz interativo, com um conhecimento que normalmente é tido como chato, como desinteressante, assim, com o qual a população não quer se envolver. Então, só para, né, ter uma ideia assim, de qual é o caminho que a gente passa, né, desde um baixo engajamento cívico e cultura democrática enfraquecida, que era um cenário que a gente tinha, para um maior engajamento cívico da população, crescimento dos indicadores de cultura democrática e de participação. Então, assim, a gente sabe que isso não é um fator determinante, né? Não é só o conhecimento que a gente disponibiliza, mas que é muito importante que isso seja cultivado no dia a dia dessas pessoas, que seja por meio de associações, de participação nos órgãos públicos, na presença em audiências públicas. E tudo isso a gente tentou incentivar um pouco com o aplicativo de fazer missões que sugerissem, que incentivassem as pessoas a conhecer um órgão público, a estar presente numa audiência pública, a tirar o título de eleitor. É claro que assim, muito disso foi comprometido por causa da pandemia, né? E a gente não pôde fazer tantas ações presenciais lá como gostaria, e nem incentivar, né, que os cidadãos saíssem de casa. Mas eu comento isso mais assim, para mostrar o potencial e como que isso pode realmente gerar um reflexo positivo na comunidade. Enfim, um pouquinho de como foi a nossa atuação em Miraí. A nossa parceira em Miraí é a CBA, a Companhia Brasileira de Alumínio, que foi que nos deu todo o apoio, né, nos recebeu em Miraí. Vão ter fotos em seguida aí sobre os nossos encontros, mas para mostrar um pouquinho na prática para vocês como é a Jornada do Cidadão. Então, esse é o meu perfil no aplicativo, e logo ali embaixo, Jornada do Cidadão em Miraí, a gente tem os cards, né, as etapas da nossa jornada. E vou mostrar mais para frente a jornada completa, mas é ali que começa, né, esse jogo. Então, assim, é disponibilizado um conteúdo antes, né, para ajudar a pessoa a responder essa pergunta, para ela se informar melhor, com algumas curiosidades, com a parte da educação política, e aí depois a gente entra com um quiz sobre aquele assunto. Então, assim, tem sempre um conteúdo e depois o quiz sobre aquele assunto. Então, essas foram as etapas da jornada, né? Assim, na primeira, a gente propôs que as pessoas dessem a sua opinião, né? Falassem sobre a sua participação, seu engajamento no cotidiano da cidade, o quanto que elas valorizavam aprender sobre educação política, o quanto que elas valorizavam em votar nas eleições, o quanto que elas achavam que era responsabilidade delas estar envolvida num contexto político local. No segundo, descoberta da cidade, são algumas instituições, órgãos públicos que a gente queria confirmar se as pessoas sabiam, né, o que cada um fazia. Então, vai desde a Câmara Municipal até uma unidade pública, uma unidade de pronto atendimento de saúde, o Tribunal de Contas do Estado, quais são as funções desses órgãos que estão no nosso dia a dia, mas a gente, às vezes, não sabe explicar realmente o que elas fazem. E aí a gente passa para a democracia, 3 níveis de governo, como é feita a interação, né, entre União, Estados e Municípios, os 3 poderes, né, o que faz aí o Legislativo, Executivo e Judiciário. E, assim, tem coisas que a gente acha que é muito simples. Ah, o Executivo executa, o Legislativo legisla, né, básico.
mas a gente não sabe na prática como que é feita essa interação, como que eles se complementam, né? Então, eu acho que é isso que começa a mudar um pouquinho no cotidiano do cidadão, que ele vai entendendo, ó, não estou satisfeito com isso, mas isso aqui eu devo cobrar de tal órgão, né? Enfim, e aí depois a gente entra numa série ali voltada para a eleição, né? Como que foi a conquista, né, do sufrágio universal, é um histórico ali de quando o voto era censitário, né, exigia uma renda para votar, quando as mulheres também não eram proibidas de votar, e como que foi essa conquista, que é uma forma da gente valorizar, né, a gente acha que é simples, vou faltar a eleição, depois eu pago uma multa, né, na justiça eleitoral, mas para a gente entender qual que é a importância disso na nossa vida, né, o que que isso realmente pode refletir para a gente, né, se a gente escolhe um candidato que está afinado com o que a gente espera ou não, né, e aí a gente passar a se conscientizar na hora das eleições para não votar só pelo nome ou pela indicação de uma outra pessoa, o pedido, né, de voto, e muito menos pela compra de voto, né, que a gente sabe que é crime e que isso vem num histórico aí no Brasil. Então, é para a gente saber, assim, a priorizar se eu quero melhorias na educação, se eu defendo muito a educação, que eu vote em candidatos que proponham soluções para a educação. E logo depois a gente até pergunta o que as pessoas querem aprender, né? Continuar construindo essa jornada, até para a gente saber se elas estão gostando do conteúdo, ou se elas querem aprender um pouco mais sobre a União, ou sobre os estados, ou se elas querem ouvir sobre o executivo ou o judiciário, até para a gente realimentar a jornada com os novos conteúdos, né? Que possam ser de interesse da população. E aí, já caminhando para o fim da nossa jornada, passa pelo sistema eleitoral, né? É claro, assim, o que é o sistema majoritário, o sistema proporcional, como que isso funciona na prática, assim, por que que o meu candidato não chegou, que eu votei, ele foi bem votado, mas não foi eleito, coisas desse tipo. E, por fim, o orçamento público, como que é gasto o nosso dinheiro, como que é gerido o nosso dinheiro, né? Quais são os princípios orçamentários e as leis orçamentárias que existem. Então, assim, tem uma infinidade de conteúdos que a gente pode falar, né? A gente pode falar aí sobre participação, sobre tributos, fora as indicações, né, de todas as outras fontes de informação que as pessoas podem ter. Mas eu acho que esse, assim, é um start, né? Eu acho que é uma forma de mostrar para as pessoas que dá para aprender isso de uma forma mais leve, de uma forma mais divertida, que não seja tão pesada. E, bom, mais uma vez, né, o Lab Cidadania, a gente acha que foi uma experiência excelente, né, com o Mirai. Outros projetos também foram escolhidos para atuar, e eu imagino que o Gustavo tenha falado um pouco sobre isso antes da nossa apresentação, então eu já passo mais para frente. Então, a gente ofereceu no aplicativo conteúdo, missões, quizzes, tudo isso voltado para a educação política, para o engajamento do cidadão. E, como eu já disse, foi a primeira vez que isso foi focado exclusivamente no cidadão. Essa primeira imagem foi a nossa primeira visita a Mirai. Então, foi na prefeitura, tem aí o prefeito, secretário de administração, secretário de educação e dois representantes da CBA. Eles fizeram essa introdução, a gente fez a apresentação para eles. E por mais que a gente não tivesse um vínculo, né, com a prefeitura ou com a Câmara Municipal, eles foram muito importantes no apoio da divulgação do projeto, marcaram presença, né, no evento de lançamento, vou mostrar uma foto logo em seguida. Então, assim, a gente que estava chegando de uma cidade diferente, foi bom a gente contar com esse apoio, essa boa recepção, né, dos órgãos públicos. Assim. E as outras duas fotos são exemplos de associações que a CBA apoia, a Griarte e a Confisarp, que também foram pessoas que nos ajudaram muito na divulgação do projeto, para replicar isso para as outras pessoas, né, e chegar em mais pessoas no município. Exemplos, né, de como funcionou isso, o Pedro já comentou sobre uma missão Voo de Máscara, que logo que surgiu a pandemia, né, a gente suspendeu as viagens a campo, e a gente começou a pensar, assim, o que a gente poderia propor relacionando, né, o momento da pandemia, um pouco atrair as pessoas ainda assim para o aplicativo, para a jornada do cidadão. E essa foi a missão Voo de Máscara, né, uma forma de incentivar que as pessoas usassem a máscara, e aí tinha instruções também sobre como higienizar as máscaras que ficavam no aplicativo.
E esses foram todos os municípios da jornada. Inicialmente, a gente trabalhou apenas com Miraí, Muriaé, São Sebastião da Vargem Alegre, Santo Antônio do Rio Preto, que são as cidades do entorno. Como Miraí tem um trânsito muito grande com essas cidades, né? Muitas pessoas moram em Miraí, trabalham fora e vice-versa. Então, a gente achou que seria importante incluir já esses municípios na jornada. E aí, com a pandemia, a gente resolveu ampliar isso, né, para mais, assim. Foram 33 municípios da Zona da Mata de Minas, e aí coloco como referência, assim, municípios maiores como Ubá, Muriaé, Cataguases, Leopoldina, Viçosa, Juiz de Fora, que aumentaram muito o número de pessoas na jornada de participações no aplicativo. E, além disso, a gente trabalhou também com uma escola lá, uma escola de ensino médio chamada Escola Estadual Santo Antônio, que o nosso objetivo era fazer visita nas escolas, né, levar algumas palestras, rodas de conversa sobre educação política, mas com a pandemia tudo se complicou, né, novamente. Então, a gente perdeu um pouco, né, o contato cara a cara, que a gente viu que era muito importante para ter mais acesso a população de Miraí, para ganhar confiança, né? Fazer com que as pessoas baixassem o aplicativo para jogar. Então, a gente começou a trabalhar com essa escola de forma remota. E aí veio toda a questão também do ensino remoto, né? No estado de Minas está tendo aula remota com os professores, mas ao mesmo tempo, assim, uma sobrecarga muito grande de tarefas, né? Os professores também estão tentando se adaptar a esse novo modelo. Então, a gente sabia que era um momento que a gente não poderia sobrecarregar os professores, né? Para ocupar mais o espaço deles a troca com os alunos com mais esse conteúdo. Então, a gente acabou elaborando uma jornada de cidadão, em versão apostila, né? A gente aproveitou, assim, os assuntos que eram debatidos na jornada no aplicativo para essa apostila. Então, a gente aprofundou claramente, acrescentou outros, conteúdos. Então, para que isso fosse usado em sala de aula, né? Assim, a gente não sabe a perspectiva de retorno das aulas presenciais e como que os professores pretendem trabalhar com isso, mas a gente acabou, assim, tendo contato com os alunos e enviando isso diretamente para eles, convidando para fazer umas reuniões online e até gravando alguns vídeos, né? A gente gravou alguns vídeos curtos com os assuntos principais, assim, democracia, três níveis de governo, três poderes, participação, eleições, e enviou, porque aí era uma forma de dar na mão dos alunos, né? A gente sabia que era um momento que eles não queriam se envolver, se comprometer com mais atividades, né? A gente não tinha tido esse contato já de apresentação do projeto antes, não tinha criado esse vínculo, então a gente achou que foi uma ótima forma de fazer esse conteúdo chegar até os alunos. Então, foram cerca de 300 alunos que receberam esse material. E eu acho que a gente pode até divulgar também, se for de interesse do pessoal aí que está assistindo, a gente pode colocar essa apostila também. E fora isso, a apostila tem muita dica, né, material extra para as pessoas pesquisarem, outros livros que a gente sabe que tratam do assunto, principalmente aí com apoio, né, do Instituto Votorantim, com o professor Humberto Dantas, a gente sabe que tem esses outros livros também, e também os outros projetos que participam do Lab Cidadania, que desempenham um papel muito relevante no engajamento do cidadão, na produção de conteúdo sobre educação política. Então, a gente recomendou aí muitos canais no YouTube, né, vídeos, séries, livros, podcasts, enfim, se alguém tiver interesse, a gente coloca aí depois. E esse foi o evento que a gente fez na Câmara Municipal de Miraí, foi o lançamento da jornada, lá no início de março. Parece tão distante, né? Mas foi muito legal, porque a gente contou com a participação, né, mais uma vez, assim, de figuras importantes na cidade, como o prefeito. A gente tem aí o presidente da Câmara Municipal, que ajudou a gente bastante, assim, abrindo o espaço, né, cedendo espaço para esse evento. As meninas das associações apoiadas pela CBA, os representantes da CBA também, outros vereadores, outros funcionários. E aí do lado aqui eu trago alguns exemplos, né, de retorno, de feedback das pessoas que cumpriram essa jornada e que gostaram. E tudo que a gente pediu, né, assim, se tinha alguma sugestão, alguma reclamação,
né, o que, que a gente poderia melhorar, o que, que eles tinham achado dessa experiência. E aí a gente teve essas respostas muito positivas, que nos deixa muito feliz. Que parabenizo toda a equipe pelo desenvolvimento desse projeto. Incrível como nos ensina assuntos importantes de maneira tranquila e acessível a todos. É, eu acho que era esse o nosso principal objetivo, né? Disponibilizar esse conteúdo de uma forma tranquila, simples, né? Com uma linguagem um pouco mais informal, um pouco mais atrativa, que pudesse aproximar realmente do cidadão. É, eu sou formada em Direito, então me acostumei com um linguajar extremamente formal, né, e burocrático, que a gente vê que as pessoas, que não são uma forma efetiva de comunicação com a população, né? Então, a gente pode simplificar as coisas, a gente pode tornar isso acessível, né? É um direito e melhora para nós também que essas pessoas saibam, tenham acesso a esse conteúdo. Então, não tem por que a gente deixar isso fechado, né, na mão de poucas pessoas, com uma linguagem difícil, com termos técnicos. Eu acho que o máximo que a gente conseguir traduzir isso para o cotidiano do cidadão traz um resultado muito melhor. E agora, a gente queria propor uma dinâmica, né, para simular um pouquinho do que foi a jornada do cidadão. Eu acho que só enquanto eu vou preparando as coisas aqui, eu ia pedir para o Pedro comentar um pouco sobre a consulta da ONU, né, que está no ar lá no aplicativo do Collab. Perfeito. Como a Samara já disse, a gente vem tentando e aí vem buscando outras formas de expandir a participação das pessoas, seja na gestão pública, seja envolvendo direto o contato do Collab com o cidadão, como no caso da cidadania, como buscando outras organizações parceiras para que a gente consiga expandir essa participação. E uma delas que a gente já conseguiu e vem consolidando desde lá 2018 é a Consulta Cidades Sustentáveis, que é uma consulta realizada em parceria com o ONU Habitat, que é o braço da ONU para desenvolvimento das cidades, na verdade. E aí a gente vem trabalhando com isso desde 2018. Então, lá a gente lançou em outubro de 2018 a primeira versão da consulta, a primeira edição, na verdade, da consulta. Lá a gente conseguiu cerca de 9.000 participações. Então, ano passado, a gente relançou essa consulta e a gente conseguiu fixar essa consulta no calendário da ONU Habitat. Então, todo outubro até 2030, que é para coincidir com 2030, que é o ano dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU Habitat, a gente vai lançar essa consulta para entender como anda a percepção de cada munícipe, cada cidadão e cidadã do avanço rumo à sustentabilidade em suas cidades. Então, ano passado, a gente teve mais de 10 mil participações e agora a gente acabou de lançar a terceira edição da consulta. Então, já fica o convite para todo mundo que está vendo participar e responder a consulta também, baixando o aplicativo do Collab, ela está logo ali na sua cara aparecendo, mas você também pode entrar nas redes sociais do Collab, que também vai ter uma divulgação dela. São em torno de 20 perguntas e é muito da sua percepção. Então, como você entende que a sua cidade está caminhando para a sustentabilidade em cada uma daqueles, em cada uma daquelas questões que a gente levanta ali. Então, a gente pede para que todo mundo participe, a consulta é aberta para o Brasil inteiro, e é muito importante que a gente consiga expandir essas participações e conseguir chegar no máximo de gente possível até o final da consulta, que vai ali até o final de janeiro. Tudo certo? E tem uma coisa, né? A gente tem o livro da primeira consulta, né, que Exato. Dá um pouquinho para a gente da noção de qual foi o resultado dessa consulta, qual a percepção dos brasileiros, dos munícipes, né, de acordo com as suas respectivas cidades, sobre os critérios que eram perguntados. Então, acho que se alguém tiver interesse também, pode enviar um e-mail para a gente no contato@collab.re, que a gente envia esse livro, ficou um material muito legal, tem um pouquinho do resumo, né, dessas perguntas, do que foi essa consulta Cidades Sustentáveis na primeira edição. E tem o programa de embaixadores também, né, Pedro? Isso, abri o microfone para falar disso, que é, desde a primeira edição, a gente lança junto com a consulta, um pouco depois, na verdade, um programa de embaixadores, onde a gente estimula que as pessoas tragam outras pessoas para responder a consulta e a gente consiga, assim, chegar em mais gente. Na primeira edição, a gente teve ali em torno de 50 embaixadores e embaixadoras,
que conseguiram trazer em torno de 1.500 participações na consulta. Ano passado, a gente já teve bem mais, a gente chegou em 200 pessoas engajadas, sendo embaixadores e embaixadoras, de fato, da consulta, e essas pessoas trouxeram mais de 4 mil novas respostas. Então, um número absurdo e muito legal, assim, a gente fica muito contente. E aí, esse ano, a gente acabou de abrir também o programa de embaixadores. Então, é muito simples, basta você se inscrever no aplicativo do Collab mesmo, tem lá um comunicado para você baixar, você se inscreve, a partir daí você vai receber um e-mail com algumas instruções e você pode ganhar uma série de prêmios e brindes que a gente acha que é legal estimular a cidadania através desses brindes também. Ano passado a gente deu um livro até do Humberto Dantas, que a gente já cansou de citar aqui e é uma pessoa super de nós. Então, esse ano também a gente tem uma série de brindes muito legais que a gente vai estar trazendo para o programa. Então, fica o convite para, além de responder a consulta, se engajar como embaixadora ou embaixador da consulta. Tudo pronto? Eu não sei se o pessoal vai colocar um QR Code aí na tela, para se vocês quiserem participar. Já colocou? Já colocou. Perfeito. Então, todo mundo que quiser participar, é só apontar a câmera do celular para esse código aqui na tela, que vai abrir esse joguinho, tá? Essa é uma forma de simular a nossa jornada do cidadão, um pouquinho das perguntas que a gente fez lá. Tem algumas perguntas que podem parecer mais difíceis, mas, claro, no aplicativo isso tudo estava relacionado com o conteúdo que a gente dava previamente. Então, convido vocês a jogarem e participarem desse desafio. O jogo vai ficar disponível para depois também, se alguém não quiser participar agora, quiser participar depois, e aí a gente faz um ranking, né, de quem acertou mais rápido. Então, eu vou fazer uma simulação aqui, jogando com o Samara, como se eu não conhecesse as perguntas, mas mais para mostrar essa experiência para vocês e para quem ainda não conhece, esse é um site que você pode criar os seus próprios jogos, né, e é muito bom, assim, nesse momento de pandemia, em que a gente faz muita reunião online, encontra até com os amigos, né? Talvez a gente possa focar em jogos mais construtivos, né? Jogos de aprendizagem. E aí vocês vão encontrar jogos de todos os tipos, de todos os assuntos, que podem enriquecer muito. Mas vamos lá. Vamos, só explicando as regras, né? Quanto mais rápido você responde cada uma das perguntas, mais ponto você ganha. Então, tem também esse desafio, tem esse momento de tensão ali que você fica tendo que responder o mais rápido possível e aí você recebe a pontuação para cada pergunta e termina lá no ranking. Tá bem, vamos lá. Qual a duração do mandato do presidente da República? Ah, esse som é bem... causa uma ansiedade. Bora, né, gente? Acho que essa pergunta tá tranquila, né? Posso responder? Pedro, quer dar a sua opinião? Bora. Tô adorando, a pressão pra você tá enorme. Ao vivo, você erra agora. Pois é. Bom, se eu errar, qualquer coisa foi, né, pra mostrar pra vocês a experiência, como que funcionou. Uau, a gente tem outras pessoas jogando, que ótimo. Foi melhor do que você. Pois é, então eu vou correr aqui. O mandato do senador tem duração de 4 anos. E aí? Do presidente a gente já viu que sim, tem uma duração de 4 anos. Mas, do senador, são 8 aninhos. Qual das opções não representa uma função do poder legislativo? Elaborar leis, ok. Fiscalizar o executivo é a segunda função principal do poder legislativo. Estabelecer comissões para discutir projetos de lei também, né? A gente tem a Comissão de Educação, de Constituição e Justiça. E nos resta construir novas escolas, que é uma função do executivo.
É função do presidente da República escolher o presidente da Câmara dos Deputados. Bom, essa não é uma função do presidente da República, porque os poderes têm uma autonomia, né, para fazer a sua gestão interna, não só em relação aos recursos, mas à escolha dos seus representantes também. Então, no caso do Congresso Nacional, da Câmara dos Deputados, é feita uma eleição interna, né, que são os próprios legisladores que escolhem quem vai ser o presidente da casa. É função do Poder Judiciário controlar os gastos do Poder Executivo. Isso aí entra na mesma questão. Assim, esses poderes têm autonomia para fazer a sua gestão interna, mas os gastos do Poder Executivo, no sentido de execução de políticas públicas, como eu falei, é a segunda função principal do Poder Legislativo. Não é a do Judiciário. Estou subindo. Em 2018, votamos para os seguintes cargos: presidente, ok, governador, ok, prefeito é esse ano, né, gente? Então não é essa opção. Presidente, deputados, senadores e vereadores, também esse ano. Prefeito, também esse ano. Então a gente tem presidente, e o vice, claro, senadores, deputados federais, deputados estaduais e governador. O sistema majoritário está presente nas eleições do executivo e senadores. Bom, a gente tem um pouquinho disso na jornada também, né? O proporcional é usado assim, principalmente para o legislativo. Só que o Senado, embora seja do poder legislativo, ele tem uma votação diferente, né? Ele, para ele também vale o sistema majoritário. Então, assim, os senadores são eleitos, mais votados são os eleitos. E na eleição do Senado também ocorre em uma eleição a gente vota para dois senadores, na eleição seguinte a gente vota em um só. A casa, né, o Senado, se renova a cada vez por um terço e na vez seguinte dois terços. Né? Nunca é uma renovação completa, como a gente vê na Câmara dos Deputados, nas câmaras municipais. O quociente eleitoral é... Vamos lá. No sistema proporcional, a gente usa um quociente eleitoral para saber o número de votos que cada vaga vai precisar, que cada partido vai precisar para ocupar aquela vaga. Então, para chegar... É uma fórmula matemática que a gente precisa descobrir o número total de votos válidos, né? Então, não adianta os votos nulos, os votos em branco. Os votos válidos direcionados para algum candidato, alguma legenda, divididos pelo número de vagas disponíveis. Então, se eu tive na minha cidade, tem 19 vagas na Câmara Municipal, eu vou pegar esse total de número de votos válidos e dividir por essas 19. Isso é o quociente eleitoral. Qual é essa opção? Votos válidos de vagas. Existe também, pessoal, o quociente partidário, mas isso ele entra depois do quociente eleitoral. O quociente eleitoral, a gente vai chegar num número em que cada... o número necessário para ocupar cada vaga, né? Então, dessa soma, dessa conta que eu falei, né? Do número de votos válidos dividido pelos 19, eu consegui, por exemplo, 3 cadeiras. Então, o partido vai ter direito a essas 3 cadeiras. E aí, depois, a gente vai ver como que vai ser ocupado dentro do partido e até então dentro da coligação. Porque uma das novidades dessa eleição municipal é que não existe mais a coligação nas eleições proporcionais do legislativo. Vamos. Em 2020, não serão permitidas coligações nas disputas dos vereadores. Sacanagem, já falei essa resposta aqui. Então,
Essa é uma novidade já dessas eleições. Então, a gente não vai ver mais aquele blocão de partidos na disputa para vereadores. Isso ainda é possível no caso do Executivo. Então, eles podem apoiar os candidatos a prefeito, mas isso não vai contar um bolão. Isso não vai contar no bolão para as disputas dos vereadores, ok? E vamos para a nossa última pergunta. As políticas econômicas de câmbio, moeda, juros são de responsabilidade dos estados, do Distrito Federal, da União ou dos municípios? Bom, acho que essa não é tão difícil de saber, né, pessoal? A gente sabe que tem uma política macro, né, política macroeconômica do país inteiro, o que vai afetar a vida de todos nós, é competência da União. Então, assim, por mais que os nossos estados ou municípios também lidem com a parte econômica, né, a questão do fiscal, a questão dos impostos, essas grandes questões que vai valer no país inteiro, como que isso vai ser feito com relação ao comércio internacional, isso tudo é feito na União. Bom, é isso, a gente chegou ao fim do nosso jogo. Espero que vocês tenham gostado. Então, se vocês não pegaram desde o início, o jogo está disponível aí, vai ficar disponível por mais um tempo. Vocês podem jogar, podem convidar outras pessoas para jogarem também. E acho que tem uma pequena surpresa, assim. A gente já está caminhando para o nosso final, né, da nossa apresentação. E uma coisa que a gente queria falar é que a gente está tentando, trabalhando, né, para abrir isso para o Brasil inteiro também. Então, não só Miraí e aqueles municípios que eu falei lá no início vão poder jogar e participar da jornada, mas a gente quer que isso se expanda, né? E que todo mundo aí que está assistindo também possa baixar no seu aplicativo e jogar a jornada também. Então, a gente está reformulando um pouco os conteúdos, né? Toda a parte de divulgação, comunicação. Então, já, né? Ainda esse mês, vocês já vão ouvir, né? Eu espero que está no ar a nova jornada do Cidadão do Colab, e vocês vão poder jogar, e aí eu peço que vocês compartilhem, que divulguem, que convidem seus amigos para jogar. Então, se a gente aprendeu alguma coisa, né, nesse papo todo de educação política, é que não serve nada se só eu souber, né? Quanto mais pessoas souberem, melhor. Então, é um conhecimento que a gente tem que compartilhar cada vez mais. Então, espero que vocês gostem, né, que se alguém quiser saber mais, a gente está à disposição. Pode mandar aqui no chat ou a gente coloca o nosso e-mail aqui no final da apresentação. A gente está à disposição, se vocês quiserem saber um pouco mais sobre o projeto ou sobre a educação política, se ficaram com alguma dúvida do jogo também, tipo, eu não entendi o que é o coeficiente eleitoral, quer conversar mais sobre isso, a gente está à disposição, a gente conversa, a gente gosta muito de fazer isso. Então, é isso, pessoal. Ainda esse mês, espero que todo mundo jogue no seu celular a Jornada do Cidadão.